conheça as características dos nascidos em 20 de abril. Os nascidos no dia 20 de abril têm a capacidade de liderança altamente desenvolvida. Indivíduos dinâmicos, seu impulso interior invariavelmente os remete para uma direção ascendente, inevitavelmente para realizações, sucesso e poder. Além disso, os nascidos neste dia raramente se satisfazem com simplesmente fazer avançar sua causa, mas também sente necessidade de encaminhar bem sua família, negócios ou grupo social. Valores de grupo sempre permanecem uma alta prioridade para eles. No entanto, não é raro que os nascidos neste dia sejam também muito sensíveis e reservados. Têm uma fantasia altamente desenvolvida, o que pode ter valor incalculável para sua carreira, mas apenas se lhe for dada uma utilidade construtiva. Sua sensibilidade pode deixá-los nervosos e delicados, mas também pode emprestar um magnetismo que os torna fascinantes aos outros. É obrigatório para eles, entretanto, que permaneçam em contato com seus sentimentos e que os controlem, uma vez que tendem a mexer muito com as emoções dos outros, sobretudo dos seres amados e amigos. Não importa a posição social destes indivíduos socialmente comprometidos, são os desafios do mundo que os instigam. Em geral, não evitam problemas ou conflitos, mas são receptivos a eles. É evidente que não foram talhados para a vida fácil e relaxada, o que pode realmente parecer uma barreira intransponível para alcançarem a almejada felicidade ou descanso. No entanto, curiosamente, encontram refúgio em emoção intensa e na concentrada resolução de problemas, como um pássaro ou planador que busca um porto seguro no centro do furacão. Suas energias rodopiantes podem exaurir os outros, contudo, e finalmente cobrar um tributo deles também. As pessoas nascidas no dia 20 de abril são altamente intuitivas, muitas vezes preferindo seguir as próprias ideias do que um mapa, mas ao mesmo tempo são intensamente físicos, precisando da satisfação oferecida pelos alimentos, contato sensual e vida familiar estável. Embora os aspectos mundanos de sua personalidade possam servir de fio terra para seu lado imaginativo, também pode surgir conflitos, sobretudo quando o abismo entre sonhos e realidade torna-se intransponível. Os nascidos neste dia devem tomar cuidado para não permanecerem em uma situação frustrante por muito tempo, redefinindo suas metas quando necessário para torná-las mais tangíveis, aprender a analisar objetivamente suas capacidades, monitorar-se regularmente e permanecer flexíveis o bastante para revisar sua abordagem diária à vida necessária. É importante para mantê-los no caminho. Os nascidos no dia 20 de abril são regidos pelo número 2 e pela Lua. Os regidos pelo número 2 tendem a ser amáveis e imaginativos e são facilmente magoados pelas críticas e falta de atenção dos outros. Também podem ofender-se facilmente e terem pavio curto. Sublinhado por Marte, regente de Áries, devido à influência da Lua, os regidos pelo número 2 são impressionáveis e emotivos. Umas pessoas nascidas no dia 20 de abril podem ter dificuldade para exercer o poder, devem proteger sua natureza sensível e trabalhar em sua baixa autoestima. A 20ª carta dos arcanos maiores mostra o julgamento,
em que as pessoas são chamadas a deixar as considerações materiais para trás e buscar uma maior espiritualidade. A carta, descrevendo um anjo tocando uma trombeta, significa que está nascendo um novo dia, um dia de prestar contas. Esta carta que nos move além do ego e permite-nos vislumbrar o infinito. O perigo é que a trombeta atrai apenas os arautos da exaltação e da intoxicação, a perda de equilíbrio e a indulgência em orgias envolvendo os instintos mais baixos. O desafio para as pessoas nascidas no dia 20 de abril é a aceitação da realidade e a negação da ilusão. Como descrito acima, as pessoas nascidas no dia 20 de abril defrontam-se com enorme estresse em sua vida, sobretudo para equilibrar suas naturezas impetuosas e práticas. Na verdade, sua saúde depende de sua capacidade de alcançar esse equilíbrio. As pessoas nascidas no dia 20 de abril deveriam eliminar certas substâncias de sua dieta ou pelo menos mantê-las sob rigoroso controle. A primeira a ser cortada é o açúcar. Se forem fãs de doces, seria difícil controlar sua ingestão de açúcar. Mas, mesmo assim, é imperativo que o façam para manter a estabilidade e constância de humor. Além disso, devem precaver-se do típico amor dos arianos por alimentos temperados e picantes por pratos exóticos. O que devem comer? Grãos de todos os tipos fornecem equilíbrio, também a batata e outros suculentos como a cenoura e o nabo e a beterraba. Banhos quentes com sais ou óleos minerais, aromaterapia, massagem e yoga ajudam a relaxar. Não se comporte de forma histérica. Procure aceitar mais e ser menos sensível. A confiança silenciosa diminui sua necessidade de afirmação. Se gostou do vídeo, compartilhe e deixe o seu like.